Uhul! Bom! Nós temos professores desestimulados, alunos desinteressados e pais preocupados com a educação dos seus filhos. O total de alunos do primeiro ano até o quinto ano do ensino fundamental é de aproximadamente 6 milhões. Foram a matrícula computada falando do ano passado. O IDEB, o histórico de desenvolvimento da educação básica, a nota máxima foi 5,2. É preocupante porque matérias como matemática e português, 60% de todos os alunos não conseguimos ter boas notas. Foi aí que nós, Grupo Sofia de Educação, observamos que tem uma oportunidade muito promissora nesse mercado. A oportunidade de negócio. A gente viu que o Brasil tem um profundo crescimento desde 2012 para cá com relação à questão da mobilidade. Aplicações como tablets, como smartphone, têm crescido vertiginosamente e tem dado um leque de muitas opções. A nossa solução é criar uma plataforma de jogos educativos, onde para a criança, o nicho é para crianças de 6 a 10 anos, onde nós vamos unir informática, pedagogia, psicologia da educação, onde vai possibilitar o aluno ter um perfil, onde o professor vai poder consultar esse perfil do aluno e o aluno vai poder exercitar atividades educativas relacionadas à grade curricular que ele tem, com nivelamento a cada resposta. A cada pergunta que ele responder, o nível de pergunta vai subindo. Ou seja, ele vai poder ser instigado a aprender cada vez mais. Matérias como português, matemática, geografia, ciência. Tudo isso. Bom, fizemos uma pesquisa, o Instituto Superdata estima-se que nesse ano, 1,5 bilhões em 2014. É o que o Brasil vai receber de acordo com o mercado móvel do nosso país. E em 2017 estima-se que esse valor ele triplique cada vez mais. Hoje, 34%, o Brasil corresponde a 34% da América Latina do mercado móvel. É interessante observar isso. Bom, os nossos principais jogos são esses: jogo Romanos, jogo das malas, futebelos e o jogo das horas. Essas aplicações já estão em funcionamento, nós estamos desenvolvendo outras aplicações também para agregar a nossa plataforma. Nosso concorrente é a Escola Games, com isso não quer dizer que a gente não tenha outros, nós temos outros como o Crânio, que os senhores conhecem, e é interessante isso, porque diferente do Crânio, essa concorrência aí, eles têm um acesso fenomenal em todo o Brasil, acesso muito grande, e a gente colocou eles porque eles têm essa visibilidade nacional, é o que nós pretendemos ter. Bom, a diferença dele para a gente é que a gente desenvolve jogos de acordo com a grade curricular, eles desenvolvem jogos de acordo com um cliente deles, um produto relacionado aos seus clientes. Bom, a fonte de receita vai ser Secretaria de Educação, patrocínio, vai ser contrato de exclusividade e vendas por clique e publicidade também relacionadas, quanto é tudo relacionado à nossa plataforma. A nossa forma de validação foi através da nossa página, Sofia de Educação, que tivemos 340 likes. E também fizemos uma avaliação com crianças, com igrejas que se interessaram no nosso projeto. E a gente vai adequar a plataforma à necessidade deles. O investimento inicial, a gente precisa de R$50 mil para espaço físico, mão de obra, para desenvolver a nossa plataforma e para a gente fazer propaganda e marketing do nosso projeto. Segundo o site do BNDES, empresas com baixo custo, com baixo faturamento de até R$240 mil, eles conseguem ter um faturamento muito promissor. Aqui na projeção, a gente observa que empresas que ganham até R$240 mil podem chegar a R$16 milhões com esse investimento aqui. Se a gente vende um produto a R$10 mil para duas escolas por mês, a gente vai ter uma receita bruta de R$240 mil por ano. E o custo da mercadoria é um investimento inicial de R$50 mil. Uma receita líquida anual de R$190 mil, ou seja, aproximadamente 400% de lucro. É uma coisa muito boa e muito interessante. Aqui está a nossa equipe executiva, que faz parte do projeto, está totalmente focada e está ligada ao nosso projeto. Obrigado a todos pela atenção. Uhul! Muito bom!
Sofia. Bom, só assim, em relação ao nome, tem uma empresa de educação que se chama Sofia, então aqui eu daria o nome só do meu. Outra coisa, em relação ao teu modelo de negócio, para mim, se ele vai ser B2B, B2C, eu acho que um pouco de tudo. Você tem alguma estratégia que está sendo validada primeiro, ele tem falado talvez de alguma escola que estaria disposta a comprar, hoje já lançou o app, seja um app, é o app aí para gerar um jogo B2C. Sim, a gente oferecemos a outras escolas, entre públicas e privadas, que é o nosso nicho principal. A gente ofereceu a oito escolas dentro desse percentual, e as escolas se interessaram muito por essa plataforma, por esse tipo de plataforma, porque necessitam fazer com que os alunos se interessem pela aprendizagem, porque os alunos eles usam muito as plataformas vigentes, os dispositivos eletrônicos vigentes, para se distrair, não aprender a matéria. A gente vai pegar aquilo que ele já gosta de usar com aquilo que ele deveria aprender. O plano principal é vender direto para a escola. Vender direto para a escola. E qual são as escolas? Você falou de igrejas também, né? Sim, surgiu esse projeto de igreja, mas é um projeto que fica de forma paralela, não que não seja, não vá usar esse papel, mas o nosso princípio é escolas públicas e privadas. A igreja são instituições que precisam ter um ensino totalmente diferenciado do ensino comum, e que também gostam pretendem desenvolver isso para ganhar mais pessoas, mais alunos. São ensinos religiosos, que eles precisam de questões de perguntas, de respostas, que os alunos vão poder acessar e talvez ganhar coisas da escola. É interessante observar que como forma de patrocínio, ou como forma de, melhor dizendo, como forma de incentivo aos alunos, a escola, o professor pode falar, Vai ser mais legal.